Mega Drive, o passado é agora. Bom, galerinha, estamos eu aqui de novo, só que desta vez eu venho mostrar para vocês o Mega Drive 3, o Mega Drive Songa, o Mega Drive do Brasil, né? Emoções fortes podemos sentir, também conhecido como Mega Brasil 3, né? Ou então, pelo nome, né, brasileirístico, carai borracha, brasileirístico foi foda, Songa. E nesse vídeo eu venho mostrar pra vocês, né, é um box, né, abrindo ele, como que vem um, né, o que que a gente tem, o que que a gente encontra aqui na caixa, né, e emoções fortes podemos sentir. Já vamos lá, aqui tá o console, né, vamos primeiro pelo, vamos pro primeiro console aqui, eu vou tirar, não, vou abrir o console por último, fi. Emoções fortes, nesse vídeo eu também vou testar. Ele vem com um adaptadorzinho RF, tá? Com um cabinho, né? Ele vem com um cabo RF, ele vem com um adaptador RF e um cabo RF, mano. Aí ele vem com um cabo AV mono também, emoções fortes podemos sentir. Ele vem com uma fonte, tá? Mandar um salve pro André, que ele tava na ansiedade aí por esse vídeo aí. Tá aqui a fonte aqui, ó. Olha as especificações dela aqui. Tá? Emoções fortes podemos sentir, né? Ele vem apenas um controle, né? Na caixa tá dizendo que tem dois, né? Mas eu acredito que é um só mesmo, não tá errado não, né? E na caixa é outro controle, mas pelo que eu dei uma pesquisada, né? Aqui marca o controle Songa, né? Mas só vem um controle e vem players, né? E eu vi outros modelos também na internet também, que só vem um controle. Emoções fortes podemos sentir. O modelo da players é até bonzinho de se jogar, não é ruim, já eu tenho uns piratinha na coleção que é pior que esse aqui. Vem com um manualzinho, né? Um manualzinho num plastiquinho, né? Alô, Tectoy! Enfim, emoções fortes podemos sentir aqui. Eu vou testar ele pra vocês aqui, mostrar ele, o padrão aqui, né? Um manualzinho bonitinho, né? Coisa linda. Alô, Tectoy! Enfim, deixa no comentário aí o que vocês acharam do manual grande, rapaz. Eu até assustei assim com o mapa aí. Imagina a criança. Rapaz, se todo mundo usasse esse monte de folha comparado a esses dois fios que tem aqui, ó, o mundo seria muito mais fácil, né? Porque, mano, olha o tanto de folha pra você ler e só tem dois fios pra você encaixar atrás da televisão. Mas tá aqui, né? Essa aqui é o manual. E agora vamos mostrar a cereja do bolo, né? Antes disso, eu vou mostrar pra vocês a parte de trás, né? As laterais, né? Ele vem com o Mega Songa Brasil e tal. A outra lateral também tá aqui, tudo bonitinho. A parte de trás, né? Que, na verdade, como a caixa ela é assim, né? A parte de trás fica tipo... Ah, fica assim, ó. Tá certinho. Né? A parte da frente, né? E a parte de trás, né? Ah, olha só, né? Vem com dois controles mesmo. Só que esse meu aqui só tem um controle. Tô calmo, né? Dois controles de 6 botões, um cabo RF, um cabo AV, um adaptadorzinho e uma fonte. Alô, Tectoy! Enfim, emoções fortes. Aqui ele marca uns joguinhos aqui, né? Uns joguinhos aqui que ninguém conhece também, né? Rapaz, que jogo que é esse aqui, mano? Rapaz, esse jogo aqui eu não conheço não, hein, mano? Esse aqui também, não sei que jogo que é esse aqui não. E, rapaz, eu jogo Mega todo dia e não conheço esses jogos aqui. Mas tem uns joguinhos aqui que é padrão Brasil, né? Mas vamos pra cereja do bolo. E já vai rolar já uma curiosidade, tá, gente? E outra, a gente vai testar o Mega Everdrive Pro nele. Será que funciona? Né? A televisão já tá ligadinha aqui, ó. Dá um liga, né? Esse aqui é o Mega Drive Songa. O Mega 3 Brasil. E, colecionador, esse Mega Drive é bom? Ele é ruim, cara? No meu ponto de vista, esse aqui é um dos melhores Mega Drives, clones. E por ser brasileiro, tô calmo. Ele vem com selinho aqui, a entrada aqui de fonte, de cabo. Parte de trás não tem nada, a outra lateral não tem nada. Aqui tem os controles. Na parte de baixo, tem umas chaves aqui. Aqui seria regiões, né? Deixa eu ver se dá pra focar aqui legal aqui. Deixa eu ver. Aqui acho que ficou legal. Onde não tem sombra. Esse A e B eu não entendi para que serve, mas também não mexi nele. Aqui são as regiões, né? E aqui PAL-M e NTSC, né? Tô calmo, né? Mega Brasil, vamos ver se dá para ler aqui. Não dá para ler aqui. Eu tô meio na contraluz aqui, ó. Deixa o like aí, mano. Tira o print aí da tela e lê. Emoções fortes, podemos sentir, né? E a entrada também de cartucho, bem simplesinha, né? Não tem muita teoria, né? Padrão. Ele é até compacto, né? Ele é menor que a minha mão, consigo segurar ele com uma mão só. Né? E uma curiosidade, existe uma outra versão, ele é clone dessa versão. Olha que versão mais bonita que eu já guardei aqui já para os 5 minutos de vídeo, né?
né? Que essa daqui tem um, ela é branca, né? Já chama mais atenção, os botões azul já é outra cor, o slot vermelho, né? Tem um outro vídeo desse aqui no canal, né? Só que ele tá em live, né? E detalhe, esse aqui, ele não funciona EverDrive, mano, mas que tristeza, mano. Apesar que eu não mexi nessa chave aqui, vai que ele funciona mexendo nessa chave aqui. E esse é lá do outro lado do mundo, é outra história, é outros 500, vai ficar pra outro vídeo. Mas emoções fortes podemos sentir. Bora lá, vamos testar ele na televisão. Colecionador, você já deixou no esquema? Não! Ao vivo é assim mesmo, a caixa tá até me atrapalhando ali, ó. Mas agora a gente vai ligar ele aqui. Salve! A gente vai ligar ele aqui. A televisão já está ligada. Eu vou tentar ligar o mais rápido possível, porque a minha câmera ela está na contenção, né? E aí a gente liga aqui. Vamos ver aqui para que lado está o cabo. O cabo aqui, isso aqui é para cima, né? Caralho, borracha. Meio durinho para colocar, mas padrão. É, o cabo da fonte acho que vai ficar um pouquinho pequeno. É um pouquinho pequeno o cabo da fonte. Eu vou ligar, como eu só tenho essa tomada aqui, eu vou tentar fazer uma proeza. É, mais um pouquinho eu vou ter que puxar pra cá, ligando aqui. E agora a gente dá o power, aquele da imagem. Será que vai funcionar no Mega EverDrive X7 Pro? Emoções fortes podemos sentir aqui agora, hein? Ó, deixa eu ver, eita preuga. Caralho, borracha. Caralho, borracha. Mano, o bagulho é duro, hein? Vamos ver. Ó, entrou aqui de boas. Vamos lá. Vamos lá. Oh! Ao vivo é assim mesmo, né? Vamos tirar o controlezinho e vamos testar ele aqui. Opa! Colecionador, funciona perfeitamente? Como que é o áudio desse controle? O que muitas pessoas perguntam é se tem slowdown e se o áudio é bom. Opa! Apertei na pasta, apertei start, volta pro último jogo, entrou no Lunar Ball. Né? Tá funcionando, cara, a qualidade de imagem desse Mega Drive é muito boa. Vou deixar a câmera de frente aqui, porque assim vocês têm uma visão melhor, né, da situação. O que, que eu vou colocar? Eu vou colocar Mortal Kombat Trilogia. Por quê? Porque essa hack aqui, ela é bem pesada. Será que roda uma hack pesada, né, do Mega Drive? E a galera que se interessar também, né? Claro, né? EverDrive perfeito do colecionador. Só que esse aqui é o meu que tá rolando, né? Cadê a 5.125? Não, é a 5.000... Deixa eu ver. Ah, não. Tô na pasta errada. Perdão. Aqui, ó. É a última. É aqui, ó. 5.137. Vai rodar a trilogia? Vai rodar... Oh! Mano, rodou a hack mais pesada no EverDrive mais pesado. Um Mega Drive clone bicheira que ninguém dá nada. Vou até aumentar um pouquinho aqui, ó. Ó, por hora sim eu já vejo que o áudio tá muito bom, cara. Cyrax. A reprodução dele tá muito boa. O gráfico também tá ótimo, né? Lembrando que ele tá no mono. Colecionador, mas e aí? Vale a pena? Cara, no meu ponto de vista... Caralho, borracha! É, o controlezinho dele... O controlezinho dele é piratinha, né? Se torna meio... Se torna um pouco desconfortável, mas sim, o jogo vale a pena. O áudio é muito bom, né? E o mundo ainda não conhece ele, né, mano? Ó, ó, ó. Ô, rapaz, ó. Solta a bombinha, solta a redinha. Eita, sabugada, não vai nem contar. 50 de dano, mano. Caralho, borracha. Volta o vídeo aí e vê quanto que deu. Tá pra lá. Tá pra lá. Aí, canalha! Não dá nada, hein? Essa foi a exibição do Mega Drive do Brasil. Emoções fortes podemos sentir. Também conhecido como Mega Drive Songa. Aceita EverDrive, qualidade de áudio boa,
né? Só o controlezinho que não foi lá aquelas expectativas, né? Mas ele vem com 3 cabos. Alô, Tectoy! Vem com uma fonte, vem numa embalagem, vem tudo em plastificadinho, bonitinho. Tá aí, na minha opinião, é uma ótima aquisição aí, ó. Mega Drive 3 do Brasil, mano. É Tetra! É Tetra! Bom, galerinha, e ó, e não para por aqui não, hein? Ó o que, que vai entrar aqui no canal, ó. Mega Drive da Rússia, fi. Será que esse aqui é bom o suficiente? Será que roda Everdrive? Emoções fortes podemos sentir? Já no próximo vídeo. Aí, canalha! Não dá